Olá, gente, eu estou com mais um vídeo bem legal pra vocês. E hoje eu vou ensinar como trocar o som das notificações que você recebe do seu celular. Primeiramente, você vai vir em configurações. Ó, essas notificações que eu botei aqui, que apareceu aí com vocês. Vocês vão vir aqui, som e vibrações. Aí vão som de notificações. E você vai apertar da primeira coisa. Ó, já chegou aqui. E você vai estar assim, tem que ativar. E você vai no de baixo. Você vai estar assim, você vai ter que ativar. Você vai vir aqui, ó, toque. O meu tá assim, pra quando ligar pra você. Aqui, notificações. Tá vendo? Oi, pai, tudo bem? Onde está a mamãe e o Fábio? E você manda alguém dar um oi pra você. Então, se você gostou, deixa o like, se inscreva no canal e tchau.